into the curb. E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um dia na penitenciária mais gelada do país. Estamos aqui com o geral dos youtubers, vamos ter a reunião matinal e é o seguinte, já li os comentários de vocês e de acordo com os comentários de vocês eu fiz algumas cagadas no último episódio, né? Deixa eu abaixar aqui um pouquinho o volume do jogo porque eu tava muito alto, tava gritando. Então, saluteme, que isso? Tá em inglês, tá? Bom, vamos ver quem ganhou a revista na cela. Guaxinim e Lugero, beleza. Tá, vi os comentários de vocês, pessoal, e peguei muitas dicas e aprendi muita coisa que eu tenho que fazer. Obviamente que eu fiz já muita cagada, né? Primeira de todas as cagadas que eu fiz foi brigar com o Mage. O Mage precisa ser meu amigo. Então o que a gente vai fazer é começar a entupir o Mage de presente. Tá, whatever, não ligou. Tá, eu não posso deixar o Mage bravinho comigo. O Mage tem que ser meu brother, senão ele vai me caguetar caso eu tente fugir, tá? Outra coisa, o pessoal falou que nesse episódio eu preciso, antes de tudo, procurar um emprego melhor, porque meu emprego é bem bosta. E pra isso, eu vou precisar bater em alguém de outro emprego, né, velho? Então, assim, eu tenho aqui minha arma, certo? A meia porradeira ali. E eu preciso malhar bastante, porque o frio é muito cruel, ele pode me fuder. E deixa eu ver, eu tenho alguns jobs pra fazer e tal. Então, por exemplo, eu tenho que roubar do terror os cards do Lipão e localizar um pôster por Mage e tal. Então, eu tenho que fazer todas as etapas. E que mais eu tenho que fazer? Então eu tenho que mudar de emprego e ficar amigo do Mage. Ah, e começar a fazer um túnel. Pera, isso é uma coisa que todo mundo falou. Pati, você precisa começar um túnel. O túnel, eu faço ele embaixo do meu móvel lá, do quarto. Então o que eu vou fazer? Eu vou levantar a mesinha, colocá-la pro lado, começar a cavar embaixo dela e colocar a mesinha em cima, tá? Então essa vai ser, não sei se minha rota de fuga, mas pelo menos a minha rota de saída do quarto é a etapa número 1. Então agora tá na hora do meu trabalho. Na verdade o que eu vou fazer agora é ir lá no quadro dos trampos, certo? E ver os trabalhos que temos aqui. A gente tem, por exemplo, o pessoal falou pra eu pegar Unloading do Mark Zero, que é o melhor, ou Liberty do Drizzy. Então, eu vou caçar o Mark Zero agora. O Mark está aqui, ó. A gente vai sentar a porrada no Mark. Vamos esperar alguma etapa aqui, ó. Ó, peguei o Mark aqui no corredor, aqui no esqueminha. Sentar a porrada no Mark, a minha arma é bem forte. E ficar por aqui agora até eu conseguir. Olha, playing cards, tá? Eu preciso disso aqui. Vamos sair de perto por enquanto. E aí meu trampo de unloading parece que é aqui, ó. Quando o Marcos levantar, eu vou lá e sento o cacete nele de novo. Porque aí ele não vai conseguir cumprir o trabalho dele, certo? Eu vou ser demitido, ele também, eu pego o trampo dele. Essa é a real. Vou esperar ele levantar. Levanta, Marcos. Vai, vai, vai. Levanta, Marcos. Eu tô aqui já no esquema, ó. Já era. Puto, o Marcos recuperou a vida inteira, mano. Eu não. Deixa eu ver. Os itens não mudam, não. Tá. Vamos deixar ele aqui na quebradinha. Deixa eu jogar ele mais pra trás só. Porque ele vai tentar descer. Ih, caralho. Caraca, mano, eu não vou conseguir bater esse policial de pé aqui. Ai, ai, ai. Ah, meu trampo é livre, eu não preciso me preocupar, não. Meu trampo é aquele bagulho lá de ficar correndo atrás das ervas. Então foda-se. Vai, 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 senta a porrada no Marx, senta a porrada no Marx. Galera, eu tô obedecendo os comentários de vocês, viu? Essa é a real. Pelo menos da maioria. Teve um pessoal que falou pra eu trabalhar de library, mas a maioria mesmo falou pra eu trabalhar de... Opa, desculpa, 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 só o Marx, caralho, idiota. Tá, soltei o Marx ali, porque aí o Marx vai demorar mais pra chegar no trabalho dele e vai dar o tempo já, ó. Faltam alguns minutos, o Marx não vai cumprir a cota dele e vai ser demitido. Puta que pariu, tá difícil, hein, mano. Ele tá me batendo pra caralho, Marx. Puta, eu vou morrer na próxima, mano. Que merda, eu não vou aguentar mais treta com ele. Ai, cacete. Desculpa, viu, Marx Zero, é nóis. Nossa, o Marx me odeia, mano. O nomezinho dele tá vermelho, ele quer minha morte. Pelo menos eu não ferrei com o Mage, que é meu parceiro de Stella. É mais importante eu manter um bom relacionamento com o Mage que tudo. Fudeu, eu vou morrer. Ai, caraca. Opa, e aí, seu guarda, tudo bom com você? Patife aqui de boa, ó. Só caminhando, procurando ervas. Vai, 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 vai. Joga ele bem longe, joga ele bem longe, bem longe, bem longe. Pra dar tempo de me recuperar, de eu recuperar minha energia. Tá, eu fui demitido e o Marx também. Beleza. Vamos lá pegar o emprego do Marx agora. Aí, da hora. Tá, eu preciso de 60 de intelecto. Library, dá pra pegar library? Deixa eu ver. Preciso de 40 de intelecto. Tá, eu tenho tempo de exercício. Agora vamos malhar. Eu vou começar aqui fazendo flexões. E depois no meu próximo tempo livre eu vou lá na livraria estudar. Eu preciso de 60 de intelecto. Eu devia saber disso antes, né? De socar o Marx. Mas beleza, eu vi como é que funciona. E foda-se que eu perdi meu emprego. Dá pra ficar sem trabalho por um tempo aqui. Até bom, porque eu gasto estudando e preparando as coisas, né? Eu preciso descansar um pouco pra me preparar, pra ter energia pra começar a cavar o túnel, né?
Já era. Tomar um banhão aqui. Eu tô tomando banho, filha da puta. Me larga do meu pé no fax, viado. Demorou. Então a gente vai malhar agora aqui. Depois eu vou lá, vou estudar um pouquinho no... Como é que fala? Na library, né? Na livraria. E depois a gente vai começar a ir lá pro quarto pra começar a cavar o chão. Ó, vamos aproveitar o tempo livre. Agora é importante eu aproveitar, né, velho? Ó, a meta nesse vídeo é ficar amigo do Mage, certo? E descolar o trampo do Mark Zero. A livraria por aqui, a gente vai chegar nela e vai estudar. O que é isso aqui? O Ludgero tá aqui, dando um caminho. O Ludgero, o pessoal tava comentando, ele pediu um pente. Aí eu fui, roubei o pente dele mesmo e vendi pra ele por 20 dólares. É assim que as coisas funcionam na prisão, molecada. Vocês não estão ligados. Deixa eu ver quanto que eu tenho de intelecto aqui. 31. Cada vez que eu estudo, eu ganho 1. Beleza, eu tô com 31. Eu vou tentar, então, aqui estudar mais o máximo de vezes que der. Eu vou pra, provavelmente, 40, 50. E aí amanhã eu tento descolar o trampo de carregador no lugar do Mark Zero. O pessoal falou que o trampo de carregador dá 40 por turno, ou seja, dá 80 por dia, né? Ó, o Drizzy tá ali, ó. Ele falou que ele ouviu que o Drizzy é um policial disfarçado. Mas, mano, ele é o Drizzy, você tá muito louco, cara. Beleza, vamos terminar de estudar, vai ter mais um período de trabalho. E aí eu vou conseguir descansar e ir lá cuidar da cela, né? Aí eu decido o que eu vou fazer. Acho que talvez hoje seja mais importante eu descolar esse trabalho novo do que eu fazer o túnel, né? Beleza, 99%. E eu estou com intelecto 47, ok? A gente vai lá no quarto agora, aproveitar que tá de boa. E eu vou... Mano, eu precisava depois colar uma roupa de policial, né? Eu sei que dá pra fabricar roupa de policial, mas olha... Fita adesiva 25 dólares, tal. Tá, a gente tá vendendo fita adesiva pra eu fazer o pôster do Mage. Isso aqui é... Não, isso aqui é do Ludgero. Quero o meu quarto. Essa é do Sunny Play. Essa é a minha mesinha. Demorou. Então, dentro da minha mesinha, eu vou guardar essas paradas aqui, certo? Eu tô com um item proibido aqui. O que eu tô proibido aqui? O file, tá? Isso aqui é o negócio pra cortar lá, né? A grade. Ok. Taquei de colher ali. Vamos comprar a fita adesiva ou não? Vamos, vai. Eu preciso descolar um negócio pro meio de lá. E a fita adesiva, querendo ou não, eu consigo produzir uns negócios com ela. Depois eu vou dar chocolate pro meio, porque aparentemente chocolate deixa as pessoas felizes. Cadê o lugar pra tomar banho? Deixa eu vir aqui, só pra eu recuperar um pouco da energia. E eu precisava dar esses cards pra alguém, não precisava? Pro Lipão. Deixa eu ver, o Drizzy tá ali. Será que dá na mesma esses cards ou os cards que o terror roubou? Não sei. O baixinho tá por aqui. Comida, hora da refeição, ok. Refeição da tarde. Vou tentar por aqui e vamos esperar o Lipão passar pra eu entregar um negócio pra ele. O Marx tá ali, ele quer a minha morte. O Mage tá ali, o Mage tá de boa. Cadê o Lipão? Lipão, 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 Lipão. Guaxininho. O pessoal falou pra eu fazer uma gangue, velho. Eu ainda não entendi direito essa parada de fazer gangue. Mas beleza, eu vou tentar na medida possível. Vamos ver se dá na mesma. Não, não dá na mesma. Tem que ser os cards que o terror roubou, né? Que bosta. Tá, eu não tô me preocupando muito ainda com o túnel. A parada hoje aqui realmente vai ser a troca de empregos. E o que mais... E só, né? E a amizade do Mage, tá? Eu não posso esquecer disso. Porque é muito louco, mano. Nossa senhora. Eita, porra! Você quer em mim essa porra aí, tá louco? Tá, hora do lazer ou período de trabalho? No meu caso, hora de lazer, eu preciso ir lá estudar um pouquinho mais. Bora. Você tá trabalhando aqui de library ainda? Não sei. Vamos lá, deixa eu só ver quanto que eu tenho de intelecto aqui. Tenho 47, 48, 49... 50. Beleza, a gente precisa... Bom, intelecto é um bagulho que eu preciso ter no talo, né? Essa é a real, porque o intelecto, ele é muito importante pra construir coisas, né, mano? E querendo ou não, construir coisas é a parada mais importante aqui, né? Demorou, mais um. E quanto de intelecto? 56, 57, 58, 59. E amanhã eu já começo no trampo novo. Yay! Tô bem feliz, gente. Bora lá, pegar o trabalho do Marques antes que ele recupere o trampo. E aproveitar também o tempo livre. E aí, quem sabe, eu não posso ir lá e começar a fazer o túnel, né? Nada proibido comigo, ok? Pega o trabalho. Unloading. Apliquei. Tá, eu preciso tentar depois, porque agora ele tá ocupado, porque tá no horário de trabalho. Bosta. Bom, vamos lá pro quarto, então. E vamos começar a escavação, né? Qual que é a minha mesa? Essa aqui, tá. Então começo pegando as minhas colheres. Pega, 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 pega a colher. Tira essa bagaça daqui e começa a cavar.
Então, ó, cada colherada, opa, 4%, 8%. Pera aí, né? Eu só cobri aqui porque o policial passou muito perto ali. Eu não ia arriscar, velho, sem maldade. Caralho, mano, fica passando policial o tempo inteiro na frente da cela, que merda. Pior que eu não posso deixar isso aqui aberto, não, por causa que o mate pode me caguetar, né? Cara, embaixo da terra eu vou ter que cavar um absurdo também. Vamos lá, 36%, 40%. Beleza. Nossa, que demora, né, parça? Eu tenho que colocar escada, será, pra descer? Será que eu não fico preso lá? Não sei, viu, galera? Tá, quebrei mais uma colher. Continuar cavando. 60%. Vamos lá, velho. Duas colheres já deu quase 60% da hora do banho. Vamos lá tomar banho então. E depois pegar o emprego. Aliás, deixa eu ver se dá pra pegar emprego agora na hora do banho. Pera aí. Vem aqui, fala com ele. Loading, apply. Pô, eu tenho 60 de intelecto. Ué, tu falou que eu preciso de 60 de intelecto. Eu perdi intelecto. Ah, eu perdi intelecto. Que bosta. Eu não sabia que dava pra perder intelecto, gente. Que merda. O Marcos tem trampo. Tá, eu ainda não vou aceitar o trampo do Marcos, não. Tirou do coelho. Finalmente encontrei quem estava mexendo no meu não sei o quê. Distrai os guardas no próximo banho. Não, nem fodendo, não vou. Nem fodendo que eu vou ficar tomando surra de guarda aí à toa, like. Me respeita. Deixa eu tomar meu banho aqui na moral. A gente vai lá e dá mais umas duas estudadinhas, porque agora vai ter o. Vai ter o tempo livre agora, certo? O tempo livre que é importante pra eu dar uma estudada e agora ir lá e descolar aquele trabalho lá. Bom, vamos ver. Tem mais 3 minutos da hora do banho. Nossa, 1 hora pra tomar banho é um absurdo, né, velho? Ai, tem chamada noturna ainda. Será que tem mais um período livre ou não? Vamos ver se não vão revistar minha cela. Se forem, fodeu. Mano, eu não preciso estar com aqueles itens proibidos lá. Essa aqui é a pior parte, né? Eu tô guardando um monte de item proibido lá de besta. Ai, puta que pariu. Vão revistar minha cela. Puta que pariu. Ai, que merda. Fudeu. O que eu posso fazer? Ai, eu vou tentar pegar os itens. Por favor, eu preciso de mais um período livre, velho. Pior que eu acho que já era. Eu tive 2 períodos praticamente, né? Puta que merda, mano. Ferrou, galera. Ferrou, galera! Pega os itens proibidos. Eu tô com essa fita. Isso aqui, que mais? Só. Beleza. Ai, caraca. Ele vai vir aqui. Deixa eles virem aqui que eu vou dormir. Tranquilo. Por enquanto eu não vou dormir, não, mano. Eu tô bem preocupado mesmo, assim. Ele vai ter que vir aqui, ó. Ô, filha da puta, vem logo. É esse que vem. É o Chris. Ih, me pegou. Tá. Achou coisa na minha mesa, o que é um absurdo, mas tudo bem. Tá, ele achou alguma coisa na minha mesa. Eu fui preso pra solitária. Perdi meus itens, as minhas colheres ali e tals. Tá amanhecendo e a gente vai embora aqui, mano. Nossa, que merda, né, velho? Deixa eu ver como é que. Putz, o que que eu perdi? Será, mano? Será que eu perdi tudo, parça? Caraca, eu sei que eu perdi meus itens proibidos ali, mas eu não sei o que mais eu perdi, velho. Que merda. Bom, pessoal, então é o seguinte, como vocês puderam ver, eu estou seguindo aí as recomendações de todos vocês. É, eu tô garantindo o meu próximo trampo e estou arrumando as coisas. Foda-se, já vai foder tudo mesmo? Vamos ver. Ah, não, perdi só os itens importantões. Ah, eles acharam meu buraco? É, porque item de contrabando não tinha. Acho que eles acharam meu buraco, velho. Que merda. Oh, que merda. Bom, pessoal, eu tô finalizando por aqui esse vídeo e precisamos repensar o próximo dia, né, jovens? Porque eu realmente não sei o que eu vou fazer. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Um abraço do Patoff, até a próxima e valeu!